Essas roupas aí, penduradas no portão, não estão secando, muito menos estão à venda. É mesmo um varal, mas feito para ficar totalmente à disposição de quem precisa. Esse varal solidário foi montado em frente a uma floricultura no bairro Abadia, na Avenida Prudente de Moraes. Pô, vamos fazer na floricultura, porque ele tem um fluxo bom de pessoas, tanto de pessoas que podem doar, quanto de pessoas que precisam também. As pessoas vêm e colocam à noite também, durante no período da manhã já não tem mais nada. E a gente está acreditando assim, que está dando muito certo a ideia. O Francisco passou por aqui, gostou da ideia e resolveu separar esses cobertores que estavam sobrando e aumentar a oferta para quem precisa. Não é nada agradável passar frio, né? E já que a gente tem de sobra, é bom compartilhar. Reconhecer a situação delicada de uma pessoa ou de um grupo e ajudar quem está desamparado. Esse é apenas um dos conceitos de solidariedade. Iniciativas assim que não precisam de uma grande estrutura e nem de uma logística complicada de distribuição estão se espalhando pela cidade. Olha esse outro varal aí na região da Praça Estevão Pucci, no bairro Fabrício. O Márcio e a esposa copiaram a ideia aqui do varal solidário do Marcelo e da Marcele. A regra é simples: roupas de frio, cobertores, calçados, tudo em bom estado para que outras pessoas possam também usufruir das peças. É a solidariedade que vai se multiplicando nesse inverno. A gente fez a nossa divulgação aqui para multiplicar a ideia, que a ideia é justamente essa. As pessoas fazerem na sua vizinhança, nas praças, nos lugares onde o pessoal precisa mesmo. Está maior do que eu esperava, tem bastante gente trazendo, eu chego aqui, está lotado, aí eu pego um pouquinho, ponho lá dentro, porque a gente vai estar espalhando também por outros lugares, né? Mas está muito incrível a ajuda. Geni ficou surpresa com a simplicidade e a grandeza do ato do casal. Se você tem vergonha de pedir, bater nas casas e pedir, você pode passar num varal desse aqui e pegar simplesmente o que te serve. Eu achei magnífico, achei uma excelente ideia, maravilhosa. Fiquei muito feliz por saber assim, que nesse mundo que a gente vive hoje, tem muitas pessoas solidárias a esse ponto de criar uma ideia maravilhosa. As ações de solidariedade começam com a atitude de uma pessoa e vão ganhando força. Dona Marilena vai doar roupas, calçados e mantas em bom estado para aquecer quem não pode comprar. A gente, como diz, a gente está debaixo das cobertores, ali quentinho, e lembrando de pessoas que estão no vento, né, ao relento, e pessoas que talvez não tenham como adquirir, até moradores de rua, né? Eu fico com muita pena. Seu Antônio deu uma passadinha pelo varal e gostou de uma jaqueta, mas não serviu. Minutos depois, ele resolveu voltar. E olha só, achou um agasalho do tamanho ideal para espantar o frio. Deu certo, né? Essa aí vai servir? Vou levar ela, né? E o frio agora? É, agora vai melhorar, né?